A sua mão tava aparecendo, tava aqui, ó. Tava aparecendo. Era na mesa. Era na mesa, tava na mesa. Ela tava aparecendo, tava em outro lugar. É osso. É, posso ter uma sozinho é osso, mano. Pelo amor de Deus, vamos morar. Vamos fazer propósito. Meu, vocês Vamos fazer propósito. Tudo solteiro, viu? Tá louco, vocês moram não, meu? O que ele falou? Tudo solteiro. Aqui tá faltando oração. Pô, eu também tô solteiro, eu lembrei. Eu acho que tá faltando. Fartando? No momento do cara que é casado, ele sabe, ele vai falar que é casado. É, o Léo vai dar um curso pra solteiro. Vamos lá, fala aí, Léo. Primeiro eu preciso fazer um. Eles estão muito mole. Eu ia falar exatamente isso. Eu acho que tá faltando a parte da ação. Orar, acho que o povo tá até orando, mas a ação tá faltando. Ação? Vai, Wellington! Isso tão armando pra gente, mano. Tão Olha armando. lá, olha lá. Isso é só teoria, tem que ter prática. Isso Olha é lá, um aí, milagre ó. de Deus. Aí, ó. Ô, Bé. Aí fica esperando, aparece o Zé Manés da vida, não é? Quem escolhe muito. É, isso mesmo. Gostei dessa parte Ah, aí. é? Gostei. Fica escolhendo. O que é pra fazer um filme de ação? A fila anda. É pra fazer um filme de ação? Quase. A fila anda. Eu não vou dizer mais nada, É, o Edson tá sem moral. Tudo que eu disser. Isso prova que houve um confronto. Então, ó, tá feita. Tudo que eu disser pode ser usado contra mim no tribunal. Só fala na presença do Só fala na presença do meu, eu sou um cara tão perfeito. O que é de errado comigo, meu? Ô, Marco, a gente é tão sério, mano. Pô, a gente é tão sério, meu. Tão sério, mano. Você tá filmando? Somos maduros. Não, tá de ponta cabeça. Ó, parece dois retardados. Ai, meu olho. Oh, meu Deus, onde ele está? Michael, você fica mexendo com os marrentos desse, ele vai te dar porrada. Eu também sou forte, olha o meu tamanho. Incrível Hulk! Eu subi em cima. Vai. Ô, Michael, explica aqui como o homem se vê na sua alma sem ele é, não é não? Verdade. Olha assim, olha como eu sou forte. Vai pegando na minha cabeça. Vai, senta aí, vai. Vai, senta aí. O italiano lá, o louco. Não, o Não, louco. o francês, é o francês. Olha, é francês mesmo. Zidane na Baptista. Eu acho que agora deveria se cumprimentar sempre com o Zidane. Se cumprimenta sempre no estilo Zidane. Você enrolou. Não, aqui, ó. Sabe que a visão, eu acho? Os amigos são loucos, olha pra isso. Olha lá, filma isso. O seu tá guardado. Nós não somos loucos. Quem é louco aqui, mano? Não sabe nem bater, não sabe nem bater. Quem é louco aqui? Ah, é? É só uma fase. Ah, é? Quem é louco? Depois em casa, sabe. Como é que é, Ana? Depois em casa, sabe. Espera! Será? E depois, espera de novo. Que é pra não atrair maldição. Quem é louco aqui? Babi, faz os sapios fazem. Temos que aprender Mas canta. a esperar. Grava depois. Vai. Todo mundo gravando. Aconteceu! O momento ápice da festa, alguém faz uma tragédia! Não, tem que gravar isso! E não foi o Michael! Tira foto, Tem que tira gravar foto, isso! tira Tem que gravar foto, isso! tira foto. Meu chip da Oi foi pra água abaixo!